Estamos de volta para fazer um belo prato. Eu gosto muito de filé de frango e tenho certeza que vocês têm dificuldade porque geralmente fica seco. Eu vou te mostrar ali na grelha como deixar ele bem suculento. Tenho certeza que vocês vão adorar. Vamos fazer um temperinho antes disso? A gente vai fazer um rub. O rub é aquele tempero seco que eu mostro para vocês direto, que geralmente eu faço até naquele mocarrete. Hoje eu vou fazer no liquidificador, porque quando bate no liquidificador, ele fica bem moidinho, ele fica bem homogêneo. Vou colocar aqui, ó, salsinha desidratada. E esse rub, esse tempero seco, rub é uma palavra americana e é muito usado no churrasco. Por isso que eu gosto de falar, porque daí vocês já vão pegando o termo, sempre o termo do churrasco. Então vocês podem usar qualquer tempero que vocês quiserem, desde que seja tempero seco. Sempre tempero seco, tá? Você pode usar coentro, você pode usar cominho, semente de coentro. Sempre tempero seco. Páprica. Páprica, vocês sabem que eu gosto muito, né? E páprica com frango cai muito bem. Eu tô usando páprica doce e páprica picante também. Sandrinha, vamos chamar nossa bênção? Nossa bênção. Oi, Marcos. Nossa bênção. Sandrinha, como vai, Sandrinha? Oi, pessoal. Tudo bom, Sandrinha? Benção, Sandrinha. Uma benção, uma benção. Tudo bem? Sandrinha, te chamei por dois motivos, Sandrinha. Sim. Fala, uma, pra ela. Ela sempre ajuda a gente a limpar aqui nosso balcão. Mas eu tô fazendo os temperos secos aqui, Sandrinha. Dá uma dica pro pessoal o que, que é. Eu tô pondo cebola, tô pondo alho, pus salsinha, cheiro verde, na verdade. Verde, orégano. Isso. Falei de cominho. E de coentro, semente de coentro. O que mais que a gente pode pôr? Não, eu gosto sempre de temperar o meu filézinho de frango, assim, ó. Um limão, né? Limãozinho limão, ali. Mas pode até a siciliana mas, ali. É, mas a gente tá falando aqui, sabe do quê? De tempero seco. Daí sabe o que a gente pode pôr? A casca do limão, a raspa da casca do limão. Ah, pode ser também. Porque daí fica um tempero seco. Eu entendi você perguntar como que eu tempero o meu frango. É. Falando aqui, vamos falar do tempero, tempero seco. O hubzinho, né, Sandrinha? Então, é isso aí, a pimenta do reino, né? Sempre a branca, né? Pimenta do reino, é verdade. Vamos pôr aqui pimenta do reino, eu vou roubar até do meu moedor aqui. Pimenta do reino. Cúrcuma, eu gosto. Cúrcuma, que é o tradicional, o famoso açafrão da terra, né? E então, pronto, só isso aí. Só isso? Isso já fica muito sensacional. É. Fica meio indiano até, né? Fica. Meio limão. Ah, eu coloco também um pouquinho de canela. Aí fica indiano total. Um pouquinho de canela. Aí indiano total. É verdade. Né? Fica gostoso. Fica uma delícia, Marcos. Obrigado, Sandrinha. Você é uma benção. E vamos aqui bater o nosso hub? Sandrinha. Bom, agora que a gente tem o nosso hub, eu vou reservar e vamos fazer uma pastinha pra gente começar a rechear o nosso filezinho de frango. Vou fazer uma pastinha bem simples, mas bem gostosa. Sabe o que a gente vai rechear? A base, combina muito rúcula com tomate seco, não combina? Então, a gente vai fazer uma pastinha aqui. Olha como vai ficar gostoso isso. Vai ficar bom demais. Sandrinha já até, já até dá a letra aqui. Ó, gorgonzola. Por um pouquinho de gorgonzola, um pocão de gorgonzola. A Sandrinha que fala, é um pouquinho, mas é um pocão. Ó, vou dar uma amassada. O meu gorgonzola, eu já deixei ele um tempo fora da geladeira para ele ficar cremoso, ó. Então, aqui, ó, ele fica bem mais cremoso. Para quê? Para ajudar a amassar. Então, deixa ele um tempinho fora da geladeira. Ainda mais hoje, essa época aqui que tá mais friozinho. Obviamente, no Nordeste, tudo é verão o ano todo. Mas aqui em São Paulo, tá um friozinho essa semana. O dia tá lindo, mas tá frio. Amassei. Lembra que eu falei da rúcula? A gente vai fazer, então, um creminho com rúcula. E eu vou usar também... A gente geralmente não usa o caule nem nada. Eu vou usar tudo. A folha e o talo. Rúcula. Gorgonzola. Mas tá vendo que tá duro? Não tá? Eu vou usar aqui um pouquinho de creme de leite fresco, eu tô usando. O creme de leite fresco, ele aguenta uma temperatura melhor,
Né, Sandrinha? Isso, é verdade. Ele não talha tão fácil. Não, não talha. Ó, então eu coloquei, ó. Ó como ele já vai... Muito bom, viu, ó, Marcos? Tá vendo? Eu coloco aqui, ó, como é que ele já vai virando um creminho. Ele vai virando uma pastinha, melhor falando, ó. Vai virando uma pastinha. Parece até ricota, ó. Isso. Cebola, lembrando, tudo cru. Um pouquinho de cebola crua. Um fiozinho de azeite, que também vai ajudar na cremosidade. Sal. É a gosto, porque lembra que o queijo, o gorgonzola principalmente, é bem salgado. E pimenta do reino. E lembrando também, como a gente vai temperar o frango, o nosso hub já tem sal. E pimenta, pimenta do reino é a gosto, e ó, o gosto aqui é bastante. E agora, ó, já tem os filés de frango aqui. Qual é o segredo? Lembra que eu falo pra vocês que sempre que a gente grelha, eu não falo quando a gente vai cortar carne bovina, cortar em dois dedos pra gente ter mais suculência, o frango também é igual. Se a gente cortar fininho, ali na grelha vai passar, vai ficar seco. Então aqui, o que é que a gente fez? A gente só tirou do osso. Pede pro teu açougueiro te ajudar com isso, tá? Então aqui, ó, eu vou fazer um talho. Cuidado, que não é até o final. Deixa eu virar aqui, ó. Ó, aqui, ó, já tô quase indo até o final. Ó, outro. Quase até o final. Outro. Outro. E cabe outro aqui. Ó, como ele fica. Eu vou começar agora, como a gente vai grelhar e tem queijo, o queijo não tem a tendência de derreter, então vamos usar ele lá no fundo, ele não vai escorrer. Agora só falta os outros recheios. Sabe o que eu vou rechear aqui junto? Eu vou colocar aqui um tomate desidratado. Como é que eu fiz esse tomate desidratado que a Sandrinha tá trazendo para mim? E uma abobrinha grelhada também que... Você não viu no começo ali, começo do programa? Não tava ali grelhando? A gente tava fazendo um pré-preparo exatamente da abobrinha, do purê de milho, grelhando tudo pra dar o nosso toque. Ó aqui, ó, tomate primeiro. Olha como tá o tomate. A gente fez quase um tomate seco. Como é que eu fiz? Coloca sal, açúcar. Obviamente, primeiro eu tirei a pele. Entra lá que tem um monte de jeito de tirar a pele na própria cozinha amiga. Mas tira a pele na água, faz aquele xizinho, tira a pele. Tira a semente, sal, açúcar e coloca num forno bem baixinho para ele desidratando. Não coloca num forno alto porque senão queima. Ou então faz que nem eu, leva na churrasqueira lá em cima e deixa ele assando bem devagarzinho, que vai dando aquele toquinho defumado de churrasco. E aqui a gente vem, ó, agora e coloca. Pedacinho de tomate, pedacinho de abobrinha e um pedacinho de bacon. A gente vai fazer isso em todas as fatias. Você acha que vai ficar bom esse frango ou não? Me diz aí, coloca no comentário. Então vamos lá fazer aqui, ó, abobrinha. A Sandrinha tá aqui cochichando, sabe, falando o quê? Que vai ser um sucesso essa receita, né, Sandrinha? Olha... Era isso que você tava falando, não era, Era isso, Sandrinha? Eu falei pra Raquel, assim, Raquel... É, fala pra gente o que, que você tava cochichando. Não, eu falei assim pra Raquel, Raquel, essa receita vai ser demais. Não, não é, eu acho que não tem uma vez que a Sandrinha não veio aqui falando que essa receita não é só um sucesso. Não, vai ser mesmo. Porque todo mundo gosta de coisa prática e saborosa desse jeito. E é gostoso. É. E o bacon também, ali no comecinho do programa, a gente tava grelhando. Ah. E eu grelhei o bacon, deixa eu colocar aqui, eu não deixei ele muito frito e também não muito mole, ó, ele tá num ponto médio. E eu tô cortando aqui pra colocar. Tá aqui, viu, Marcos? Mas se a gente colocar... Opa, tá fugindo aqui. Se a gente colocar aqui, você viu que ele tá virando uma sanfona, né? Você não viu que tá virando uma sanfona? É, tá virando. Como é que a gente vai fazer, então, como pra é não... Como é que você faz isso aí? Quando boa pergunta, Sandrinha. Como é que o mágico vai fazer aqui? O que você vai fazer? Ó, vou pôr o bacon e o tomatinho. Olha esse tomatinho, ficou até queimadinho. Esse queimadinho dá um pá de sabe o quê? De churrasco. E tum. Sabe o que a gente vai fazer, ó? Esse. Pegar um espetinho. Espeto. E a gente vai passar
de ponta a ponta. Sandrinha, eu vou te falar, sabe quem é boa nessas coisas? Ah. A Sandrinha, eu tô fora de mão aqui. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ir de... inverter, fazer assim, ó. Um. Tá. Porque eu sou destro. Vai. Então aqui eu venho, ó. E eu vou espetando até chegar aqui na ponta, ó. Lindo. Porque agora, ó, ele travou tudo. Tá vendo? Travou todo o sanduíche. Ótimo. Agora a gente vem com o nosso hub. E vamos voltar. Olha como é que ficou os nossos frangos. Eu deixei aqui. Olha como é que tá isso. Ele tá lindo de morrer. E o grande dificuldade de todo mundo é deixar um filé de frango. Ficou quase, eu tava comentando com o pessoal aqui, que quase ficou um filé ratatouille. Olha que lindo. O perfume tá incrível. Como é que eu fiz aqui? Primeiro, lembra sempre de manter uma espessura do frango boa, porque assim você consegue controlar a suculência. E outra, grelha forte. Aqui a gente deixou mais ou menos uns 5 minutos de cada lado. Numa frigideira, se você fizer em casa, você faz, deixa uns 3 minutos de cada lado, frigideira muito quente, e depois coloca uns 5 minutos no forno, você vai ter um frango perfeito também, bem suculento. O grande problema sempre que tem um frango seco, é sempre que a gente corta um frango fininho. Aí a gente não consegue nunca regular. Mas olha esses espetos. Agora é só a gente fazer o nosso purê. Vamos aí? Ó, e a gente já tá aqui, ó, cortando umas vagens grelhadas, que vai ser ingrediente também do nosso purê de milho. Vou colocar aqui. E o nosso milho já tá assado. A gente começou o programa assando milho, assando bacon, assando essas vagens, assando brócolis. Isso acho que vocês já sabem, se chama mise en place, quando você deixa tudo organizado, já tudo preparado. É muito importante quando você vai receber um monte de amigo. Então, ó, falando nisso, o que a gente grelhou? Eu grelhei também o nosso milho. O milho, a gente já cozinhou o milho, então pega, ó, tem milho cozido, inclusive tem milho cozido já no mercado que já poupa um tempo. Mas se você quiser, cozinha o milho, deixa ele bem macio e depois, ó, passa uma manteiguinha, sal, pá, e grelha, fogo alto. Pra quê, ó? Pra ficar bem bonito, ó, tá vendo, ó? Vai dar o nosso toque de churrasco pro nosso purê. Feito isso, vira aqui e debulha o nosso milho. Essa é a palavra, não é, Sandrinha? O quê? Debulha. Isso. É debulhar? É debulhar o milho. Debulhar. Então falei bonito e falei eu... certo. Nossa, você tá fala vendo? Muito lindo. Mas fica gostoso, hein? Com milho tá. Assim, hein? E vamos fazer um purê de milho. Sabe quem gosta muito de milho? Isso aqui é pra ela. Pra ninguém mais, ninguém menos do que a nossa bênção, Sandrinha. Ela é apaixonada por milho, não é verdade, mas eu gosto, Sandrinha? Eu amo, ela adora milho assado. Ela adora milho assado. Então vamos lá, a gente vai fazer. Eu vou colocar aqui, vou começar no nosso liquidificador, começando com a nossa dica da bênção Sandrinha pelo líquido. Ela falou para não avisar vocês, não fala que eu te dei essa dica, mas vou falar porque eu gosto de dar os créditos. Então aqui, ó, creme. Ela tá aqui atrás, não. Aqui, pega uma colher. E eu vou bater bem. Então é só aqui colocar o milho. E a gente vai bater. Não vou bater tudo. Olha lá direitinho, que tem todas as proporções corretas. Eu não vou bater tudo, porque a gente vai usar alguns grãos para colocar no purê, para ficar bem rústico. Creme. Virou um creme de milho. Ó, vou mostrar aqui para vocês até como ficou. Olha aqui como ficou. Pega ali. Ó, como fica um creme, ficou um creme bem grosso, mas eu não vou fazer o purê só com isso. Eu vou usar também uma base de batata pra gente ter um purê bem gostoso e um ponto bem macio. Como eu quero um ponto rústico, eu não passei, geralmente quando eu faço purê, eu passo a nossa batata, e a Sandrinha sabe mais do que ninguém, a gente passa numa peneira a batata pra gente deixar ela sempre bem lisinha e tirar todos os grumos. Porque daí você vai ter um purê de batata incrível. Então aqui eu vou ter manteiga, purê de batata,
como é que eu fiz essa batata? Lembra que a gente, sempre que eu falo de batata, eu não cozinho, não vou usar tudo, porque tem bastante, eu vou colocar milho, eu quero uma proporção de milho, porque eu purei de milho, então eu quero uma proporção de milho legal. Eu não cozinhei, como eu estava falando para vocês, eu não cozinhei a batata, a gente assou ela, peguei, coloquei no papel alumínio azeite, sal grosso, um dentinho de alho em cada batata, alecrim e coloquei ali na churrasqueira. Ela ficou bem assada, tipo bem macia, sabe, naquele ponto. E depois a gente espremeu. E eu espremi o alho que estava assado junto também. E agora eu venho e coloco o nosso creme de milho, ó. Lembrando que o purê é de milho e não de batata. Quando o purê é de milho e não de batata, o que tem que ressaltar aqui é o milho. A batata aqui só acaba sendo uma base. Cheiro gostoso. Olha que incrível que tá ficando. Eu deixei ele um pouquinho mais cremoso, porque depois a gente vai chegando no ponto, a gente vai reduzindo o nosso purê. Ó, mas ele já tá bem gostoso. Lembrando que a batata só foi uma base. Agora, ó, lembra que eu falei que eu queria ele rústico? Ele já tá rústico, ele tá pedaçudo. Sandrinha não gosta de colher no vidro, então eu vou usar minha mão mesmo. Ó, vou colocar aqui milho, os milhos que eu não tinha colocado, eu vou colocar milho, vagem, esse aqui tá brasileiríssimo, né? Amarelo, verde, ó, vou colocar tudo, misturar. Eu já ajustei o sal, quando eu tava reduzindo aqui, eu já dei uma ajustada no sal. Então ajustem o sal, eu experimentei umas duas vezes antes de ajustar. Então sempre antes de servir, experimente. Tenha essa mania sempre antes. Ó, mistura. Agora eu vou dar um toque de Marcos, pimenta, mas eu vou colocar pimenta calabresa. Porque o milho, como o milho é doce, o doce com a pimenta faz um equilíbrio bem gostoso e um belo contraste. E obviamente também pimenta do reino. Né? Geralmente, quando a gente faz um purê, se você for demorar daqui uns 5 minutinhos para servir, lembra sempre, ele continua secando, ele vai dar uma enrijecida. E olha que bonito que ficou o nosso purê, ó. Bem cremoso e bem rústico. Assim que eu queria para servir com aquele frango, praticamente um ratatouille, né? Agora vamos arrumar tudo para a gente montar o prato aqui e mostrar para vocês. E olha que tábua linda, olha esse frango e olha esse purê, ficou divino. Fora que é uma opção ótima, porque o filé de frango tem um custo-benefício muito bom. Ele ficou suculento e muito saboroso, o cheiro é incrível, eu gostaria muito que vocês sentissem também. Eu espero que vocês tenham gostado, nos sigam nas nossas redes sociais. Aliás, comentem lá, coloquem nos comentários o que vocês acharam do prato. @ Cozinha Amiga, @ Marcos Balda, e a gente se vê no próximo Cozinha Amiga. Um ótimo fim de semana, grande beijo, até!